sexo. Espero que todos estejam bem. Eu sou a tia Débora, professora do SEI Cecília Bezerra. E hoje é quarta-feira, 11 de novembro de 2020. E hoje a nossa aula está muito interessante e cheia de aprendizagem. Hoje nós iremos ampliar os nossos conhecimentos sobre os números de 1 a 20. Também iremos organizar a sequência de uma história e também vamos aprender diferentes características de pessoas. Olha que bacana, não é, crianças? Então, fica aqui comigo nas páginas 39, 40 e 41, tá bom? Do seu livro didático, certo, crianças? E aí, quem gosta de cantar, hein? Então, vamos lá cantar com a tia? Vocês gostaram da canção? Muito bem! Crianças, essa semana conhecemos a história do menino Nan. Vocês lembram? Que ganhou um foguete do seu pai. Olha que legal! E vocês sabiam que muitos foguetes saíram da Terra para conhecer o universo? Isso mesmo! Pois na página 39, vocês irão numerar os foguetes de acordo com a sequência. Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Olha só, crianças, que tal falarmos sobre o universo e foguetes? Imagine que o menino da gravura foi a um parque de diversões com seu pai e lá tinha um foguete. O menino entrou no foguete para saber como era lá dentro. Então, imaginou-se viajando pelo universo. Entenderam a historinha, crianças? Então, na página 40, enumere as cenas de 1 a 3, de acordo com a sequência dos fatos. Tá certo? Ficará assim. Agora, vamos falar de nossas características. Vocês já perceberam que as pessoas são diferentes umas das outras? Algumas possuem olhos redondos, outros têm olhos puxados, como o menino Nan que vocês conheceram essa semana em nosso livro. E ainda existem outras diferenças, como crianças claras, a pele branca, crianças com cabelo encaracolado de pele morena, crianças com cabelo ruivo e muitas outras características. Mas o importante é que todas devem se respeitar. Em nossa atividade,
Pesquise imagens de diferentes características de pessoas. Você pode encontrar em livros, revistas e internet. Recorte e cole nesse quadro. Chegamos ao final da nossa aulinha. E aí, gostaram? Espero que sim! Então, mande a foto para sua professora da sua atividade realizada e um emoji de beijinhos, tá certo? Que de volta você receberá uma estrelinha, combinado? Então tá certo, crianças, ó, um beijo da tia Débora e até o nosso próximo encontro.